Boa noite. 4/6/2020. Quanto, Zé? 2020, né, Zé? Pelos meus cálculos. É isso mesmo, meu relógio está errado. Bom, começando o nosso programa Vale Ver Esporte, pela sua Vale Ver TV. Todas as quintas-feiras, a partir das 20 horas, estamos aqui. Eu e meu amigo Zé Roberto falando de futebol da cidade, da região. Mesmo em época de pandemia, você não parou, né, Zé? Nós não paramos. Estamos aqui recebendo convidados, sempre atento às notícias, divulgando aí, às vezes, notícias boas, notícias tristes, como depois do oi do Zé Roberto aqui, a gente vai falar um pouquinho do falecimento de um amigo nosso aí essa semana. Boa noite, Zé Roberto. Miro, boa noite, aos nossos amigos internautas aí que estão em casa interagindo conosco, compartilhando, continue, né, dessa mesma maneira. E bastante feliz no dia de hoje, hein, Miro, recebendo dois atletas aí que estão prestes a estar viajando aí, dar continuidade nas suas carreiras aí fora do nosso país, né, Miro? Só precisa baixar o celular, né, Seu senão... celular toca toda hora, né, Zé? o Serasa, né, tá ligando, lembrando de você. Então, Biro, a gente com bastante tranquilidade e felicidade espera fazer um programa bastante divertido e que possa, com muita alegria, estar entrando dentro das casas dos nossos amigos aí, né, Biro? Você pediu licença? Ah, lógico que pedi, Biro, eu sempre peço licença, sou educadíssimo. Você está trabalhando na Secretaria de Esportes, Zé? Ah, tenho aqui, né, ganhei essa camisa aqui da Secretaria de Esportes, quando ainda o secretário era o meu amigo Leandro Galdino, né? E a gente veste, né, Biro, uma camisa bonita e sempre fazendo propaganda e levando meu amigo Leandro aqui no peito. A secretaria está fazendo um trabalho bonito lá de aulas, né, live das aulas de ginástica lá para colocar o Nesse pessoal. momento de dificuldade que não dá para fazer aula presencial, Biro, O único meio, né? a mídia é bastante importante e a Secretaria de Esporte tem usado esta ferramenta para que os atletas, as pessoas que fazem o lazer, que fazem o esporte para manutenção da saúde, utilizem essa ferramenta juntamente com os professores. E eu que tenho que dar parabéns aos nossos amigos professores da Secretaria de Esportes, né? Então, Zé, vamos pedalar aqui, mas é uma notícia triste, né? A gente não pode deixar de falar e de homenagear aqui o Lógico. nosso amigo, parceirão. Jogamos com o Adilson, né? 2 anos na UCAM, Adilson, ex-profissional, Adilson parceiro. Borracha, Adilson conhecidíssimo, Borracha, né? Goleiro de primeira qualidade parceiro. Na Ferroviária, jogou no Sportivo do Caveira, Guará e outros né? clubes profissionais aí. E infelizmente ontem, né, ele foi enterrado, Foi embora, faleceu, estava aí com passando por Covid. uma doença terrível, que é o tal de câncer, né, Biro? Espero que nunca chegue até nós. Duro, dureza. O Adilson é uma pessoa fora de série, bom amigo, bom companheiro, né? Excelente Trabalhei jogador. com ele também na Alcântara. Tive o Trabalhoso? privilégio de trabalhar com ele lá e quero, né, desejar a família dele lá em Guará que Nossos tenha sentimentos, né? bastante paz, tranquilidade nesse momento pelo qual estão passando esses familiares. Infelizmente foi um assunto essa semana que no Entristeceu meio do o esporte. mundo aqui futebolístico da nossa cidade. Foi bastante triste, principalmente quem conviveu no trabalho, jogou futebol com ele, sabe que era uma bela de uma pessoa, que Deus reserve um ótimo e belo lugar para ele também, assim como ele foi. O Adilson, a gente jogou o campeonato da UCAN em São Paulo, um campeonato pesadão lá. Nós fomos campeões lá, o Adilson foi destaque em todas as partidas nossas lá. Não, muito bom E a goleiro. gente teve com ele, né, Zé? Há pouco tempo aqui no Corinthians, né? Nosso Sim, nós saudoso, tivemos né? aí na final do campeonato da Copa Vale Ver TV, que ele veio É, prestigiar, foi. foi no Campo Corinthians, ele esteve É, presente aí. isso Então, mesmo. a gente sente muito, vai sentir muito a sua falta, né, É, Biro? isso mesmo. E é isso. É de É, triste é triste. isso. Agora vamos às coisas alegres da O que nossa você ia vida, falar? Biro. Manchete do dia? Manchete do dia. Manchete do dia. Então vamos ler aqui alguma. Não, eu vou Quem cumprimentar o chegou nosso. primeiro aí, Biro? Eu Nós quero não tem cumprimentar quem nosso chegou. Rodriguinho Monteiro. Já ouviu falar dele ou não? O Rodriguinho Monteiro, o Rodrigo. Ué, ele tá perguntando, cadê o livro dele? O livro dele está aqui. Venha nos fazer uma visita e leve o seu livro. Tá aqui? Já? É, ganhei e não recebi nada. Falou isso, Rodrigo ó. Monteiro, esse é o Biro, É. é o
mais famoso da live aqui na nossa região, Rodrigo Monteiro. Palestrista de primeira linha. Professor. Um abraço, meu amigo Rodrigo Monteiro. Pois é, conosco também está aqui o Vitor Macedo. Ah, Vitão. Meu ex-aluno. Não é o Vitão da... Não. É, não é Vitão Ardito, mas é o Vitão, né? Então um abraço pro Vitão aí lá no Macedo. Realville, lá acompanhando, assistindo a gente. E amanhã nós vamos estar juntos, hein, Vitão? Se Deus quiser. Será que vai sair um Guaraná lá, ô Vitão? Sei não, hein? Caldo de cana. É, tá feio o negócio lá, hein? Caldo de cana. Boa noite, Vitor. Lucas Lucena também está assistindo conosco. Um abraço pro nosso amigo Lucas Lucena. Juliana Costa Braz, já ouviu falar dela, Zé? É? Juliana? Poxa, Juliana, minha amiga, há quanto tempo, é? Você tirou, alguém tirou sua atenção, hein, Zé? Você tá falando com o pessoal aqui? Tirou. A plateia aqui é grande, virou. Deixa o pessoal comendo, bebendo. Não, vontade, não, o cara abraçou uma melancia ali, eu já fiquei preocupado. A nossa mesa de frutas aqui hoje tá fora de série. Sirvam aí, gente. Fica o cara é atleta, mas não precisa abraçar a melancia, né? Quem falou em vinho com torresmo, não sei quem falou. O problema depois é pegar. O Vitor falou que vai ter amanhã em casa vinho com torresmo. Aí sim. Já tomamos. Tomamos semana passada. O Vitão não sabia onde estava o carro dele. É, não sabia nem que dia que era hoje. E eu fui dormir, não sabia onde a cama rodava. Rapaz do céu, mas foi bom. Pois é, o Marcos Costa também está aqui conosco. Estava falando assim, ó. Tamo junto, galera da Vale Ver Esportes, rapaziada da Catuchoca. Ô, meu amigo Cunha. Marcão, Cunha. E aí, Cunha, Marcão? Cadê o pinhão, meu amigo? Pinhão de Cunha. Você sabia o que quero? Você sabia? Campos tem o pinhão, mas Cunha, o pinhão de Cunha é maior, Ribeiro. É, Zé? É, quando você vai no mercado ver aquele pinhão grandão, mas pinhão de Cunha. Ô, Marcão, e aí? Mande aí, não vou falar o saco, não. Mande o pinhão pra nós aí, pô. Um abraço grande ao pessoal de Cunha. Pessoal do Gelaf, onde eu joguei, tive a oportunidade de bater uma bola lá. Virou. Jogamos lá em Cunha, lá contra o Gelaf, um bom time. Sofremos na mão da rapaziada. Um abraço pra Cunha, que tá sempre acompanhando a gente. Quando você fala de Cunha, Biro, a gente desce um pouquinho mais Guará, nossos amigos de Guará. É, daqui a pouco eles vão entrar aqui, Zé. Calma. Estão na área aí, meu amigo. Nós vamos falar daqui a pouco do Negrete, o volantaço, hein? E jogou comigo no Bela Vista, Grêmio Esportivo Bela Vista. Volantão de primeira. Quero também desejar aqui um feliz aniversário para Dona Lourdes Braz, a mãe do Silvio Braz, fazendo aniversário hoje. Silvinho Braz, a deixa de... A Juliana está pedindo para a gente falar dela. É, tá ouvindo lá. Ô Juliana, vou falar por você. Também deixa eu falar. Deixa, parabéns, Dona Lourdes. Eu vou falar por você. Oi? Terça foi de Silvinho, mas... dois, isso mesmo. Ô Juliana, vou falar por você, desejar a sua mãe aí bastante felicidade, que tenha... Muita saúde, né, meu? Que possa estar vivendo aí muitos e muitos anos. Assim agora, seja. Se o seu marido, o Silvinho Braz, aquele que está agora de pantufa, com pijama de bolinha, meu, é aqui, ó. Atravessa o Paraíba com Sorrisal do outro lado, lá você pode tomar à vontade inteiro. Porque é brincadeira, aniversário dele na terça-feira. Silvinho Braz, que eu desejo agora também saúde, paz, felicidade, que é amigo nosso, palmeirense, mas é nosso amigo. Sogra da Ju. Né? E aí agora. A mãe, e não saiu um Guaraná lá, nem sem gelo, Miro. Não, nada. Brincou, né? Eu fui na casa dele esses dias, não lembro se não foi dia 2 que eu fui. Tomou água quente. Ele atendeu assim, pelo portão, Zé, com medo. É? Pegar o Covid. Mas tava dentro do carro. Não. Ô, Ardito, aminho. Não, não foi isso não, Biro. Foi, ele atendeu no portão, porque sabe por quê? Porque a Juliana tinha feito lá um doce da hora, falou, o Biro vai comer foi tudo. Era do almoço, pô. Era horário de almoço, não queria que eu entrasse lá. Zé, aqui ó, o meu sobrinho Zé Correia. Ô, meu amigo Zé, em Sydney deve estar chovendo, que no Brasil choveu ontem. É mesmo, mas Zé? Em Sydney, ô Zé, porque quando o Zé tá entrando, esse é horário de trabalho na Austrália, né? É. Horário diferente do nosso, esse horário do camarada deve estar na marreta lá. Então. Mas o Zé entrando agora já, logo cedo, um abraço, meu amigo Zé. E a camiseta, Zé? Ô Zé, e olha, eu falei semana passada, não convido mais o João pra vir não, viu? Outra, você não ia ligar pra nós aqui no, através do Face? Tô aguardando, né, Zé? Então, Zé, tô aguardando. Então, tá aí em Sydney acompanhando o programa, um abraço grande pra todo mundo da Austrália. Falando em Sydney, Biro, descendo um pouco mais... mandar um abraço pro meu amigo Carlos Roberto Nagaoka, que ligou hoje e falou que tá na escuta, tá ouvindo nosso programa direto de Kobe, no Japão. Então um abraço ao Carlos Roberto Nagaoka. Um abraço. O Leandro tá dizendo aqui. E também... Vai, Bocardi.
E também, falando em Japão, quem nos acompanha nesse momento em Fuji é o meu amigo alemão, lá do Vila Rica, morou na minha rua lá. Tá hoje. Tá Fuji no Japão. Meu, um abraço grande, tá acompanhando sempre a gente. Nosso programa é internacional, Bia. O Ziel Mota de Melo está entrando, ó, já busquei o meu. Oh, aí tá vendo, Monteirinho? O Ziel deu uma lição para você. O Ziel ganhou o livro, já veio, pegou o livro. Dá um abraço ao Ziel, rapaziada Cidade Jardim, Zico, Tatão e companhia. Ô Zé, sabe quem tá conosco? Flamenguista, né? Ô, Biro. Tá aí o Ziel, flamenguista. E craque de bola. Leandro Félix, Zé. Falando assim, vai Bocardi 06. Leandro Félix, um abraço. Aqui, o William, corintiano, Zé, acabei de sair, funcionário lá do São Camilo, lá do supermercado de São Camilo, lá, ó, tá dizendo aqui, salve, Birosmar, vai, Corinthians, máscara, seu parceiro do São Paulo, tá proibido. Ô, William, meu amigo, essa máscara aqui é a mais sagrada que tem, não pega, né, a Covid de jeito nenhum, Bira. Não, Zé? Embora tenha uns engraçadinhos aí nas redes sociais, fazendo aquele negócio que você leu aquele dia aí, fica esperto, hein? Bom, né, São Paulo? Pegou bem. Pegou sim. Vou mostrar um dançarino do São Paulo pra você ver. Pegou sim. Ô Zé, aproveitando o pessoal lá do São Camilo, né, o Guto, quem é o seu custódio, quem mais é? Catarina, Camila. E companhia, né? E companhia. Vanderlei. Vanderlei. Ó, nosso programa não é programa de notícias, coisas da prefeitura, Zé, mas é a... O pessoal tem reclamado lá que, lá no... Terça-feira que é o programa da política. Não, não é política aqui. Deixa eu falar. Na rua João Teodoro, o pessoal tem jogado entulho lá, Zé. Tá feia a coisa lá. Sim. O pessoal da prefeitura que tá nos ouvindo aí, ó. A rua fica lá na rua João Teodoro. Dá uma passada lá. Tem uma casa na rua, o pessoal aproveita. Embora a gente tenha que esclarecer, Biro. Isso é questão de educação, né? O nosso povo é muito educado. Não estou falando de esporte, é saúde. Lá tem que ter, poxa. E educação, né, Bilo? Então o nosso povo tem que ter educação. Pegou o entulho em casa, não é jogar na rua. Não é passar o seu problema para mim. Eles buscam a sujeira da tua casa e jogam lá, Zé. Então, não pode, não. Pessoal, a pessoa tem a consciência. Isso aí é civilidade, Bilo. Se você... tem uma sujeira na sua casa, contrata uma caçamba. 40 conto uma caçambinha. O cara não tem 40 conto pra brincadeira. Pede pro Biro que ele empresta 40 e paga a caçamba pra quando você. Quando a Valiver TV me pagar, viu? Tá atrasado. Aí eu ajudo. Salário tá em dia. O Biro recebe 10 mil reais pra apresentar aqui. Ele doou 2.500 reais pra uma entidade aí. E a cesta básica que você doa pro pessoal que tá precisando aí? Já doei. O programa de esporte, o programa de política nosso aqui, já fez doação, tá gravado, filmado. E continua ainda a promoção. Tá certo. Zé, Júlio César Fonseca tá dizendo aqui, ó. Boa noite, Biro e Zé Roberto. Ô, rapaziada, né, do Projeto Rayane Maricá. Ô, Júlio, um abraço grande pra você aí. E falando em Projeto Rayane Maricá, nós podemos deixar de falar dos nossos amigos Funil. Ô Funil, tá no Maricá ou em Itaguaí? Gosta de Itaguaí, Rio de Janeiro, uma praia maravilhosa lá. Funil tá lá só de sunga nesse momento, ainda mais que tá liberado no Rio de Janeiro, praia. Ô Zé, o Alexandre também, meu amigo, vigilante. Tá aqui vigilante conosco. Do peso. Pela primeira vez ele tá entrando no nosso programa, acabou de passar lá. Quando eu tava lá, foi... um abraço pro nosso amigo Alexandre. Alexandre, meu xará. Tá dizendo aqui, também dando boa noite para você. E tá assistindo. Legal. Continue conosco e compartilhem. Ó, Vitor Carrasco. Vinícius Bocardi, seu lindo, maravilhoso. Poxa, aí tem. Que é isso, não? O que tá acontecendo? É hoje, olha aí. Olha. Tá falando aqui. Bom, quem mais tem aqui? Agora é logística. Ah, Alexandre, agora tá na logística. Saiu da segurança. A segurança foi pra logística. Zé. Virou, futebol. Qual? Futebol. Já tem futebol rolando em alguns países aí. Tem, nada. Tá rolando, né, Zé? Portugal também tá rolando, tá? Tá. Já não voltou? Itália tá prestes a voltar. Vai voltar. Inclusive o Miller. Quem fez o dever de casa, volta. Agora quem não fez como o Brasil, vai ficar aí, ó. Só Deus sabe quando. A notícia do Milan aqui, ó. Para homenagear os profissionais da saúde,
Eles fizeram uma camiseta específica lá, uns desenhos da camiseta lá, dizendo assim, tudo vai ficar bem. Ou seja, Andra tutto bene. Né? Inclusive eles vão estar mandando uma camiseta pra gente. Obrigado, pessoal do Milan da Itália. Um abraço grande do nosso presidente do Milan lá, né? Seu amigo, Zé. Lógico, íntimo. Íntimo. Uhum. Queria que eu fosse jogar lá, mas não dá mais. A Marisa não deixa aí. Primeira dama segura no pé do Brasil, você não vai. Mamão está conosco aqui. Renato Mamão, grande presidente do Grêmio Mombasa. Ô, Mombasa, ô, Mamão, um abraço grande, centroavante de primeira qualidade. Esse sabia jogar, sabia. Batia fácil na bola, na frente da área, não tinha ninguém. Né? Centroavantão. Mas estava lendo uma reportagem aqui do Cristiano Ronaldo, hoje com 35 anos, né, jogando na Juventus. Tá louco, mais velho do que eu, Biro. Poxa. Ele se perde, tá vendo? Ele se perde. Ô Zé, ele aprende. Ele chega a ser, ele é tão diferenciado dos outros profissionais, né, dos atletas, de uma maneira geral. Em tudo, né, Biro? Não só no futebol. Assim, falando financeiramente, ele ganhou R$1 bilhão de dólares no ano passado. Ele é o quarto na lista das revistas das celebridades lá. Ele é o quarto. Meu nome consta nessa lista, Biro? Segundo, Zé. Segundo? Segundo. Logo, logo vai estar o pessoal pedindo cesta básica aqui. Você vai ver só. Ó, Zé. E assim, olha, o que é o interessante do Cristiano Ronaldo, que ele chega 4 horas antes dos outros atletas para treinar e se aprimorar. É o diferencial. Mas, Biro, quando você fala Cristiano Ronaldo, aí você vê com tristeza o outro nome, Neymar. Então, e que sirva de exemplo, esses dois meninos estão indo jogar fora do país aí, vai sair do Brasil, né, para tentar aí um futuro brilhante aí fora. Meu, acompanhe os bons exemplos. Esqueça a balada de Neymar, de carro bonito. Procure seguir Cristiano Ronaldo, Kaká e tantos outros que se deram bem, que foram exemplos. Porque o jogador de futebol, Biro, eu falei para você, infelizmente, alguns jogadores que deveriam ser exemplo, se torna aí, infelizmente, um péssimo exemplo. Eu sempre falo do Neymar. Não tem família, Biro. Não tem família. Você viu agora, a mãe tomou até um cacete agora do namorado esses dias. Para com isso, velho. Pois é, mas isso não é problema nosso. Não é problema nosso. Mas é exemplo, Biro. Exemplo. Eu não gosto de perder tempo de falar desses exemplos. Não, nós temos que mostrar. Nós temos que mostrar. Porque, infelizmente, o jovem vai mais atrás do mau exemplo, não vai atrás do bom exemplo. Porque acha muito bonitinho, ó, o Neymar tá com 10 meninas, tá levando menina do Brasil para lá, o cara tá comprando 10 carros que não tem necessidade, tá comprando. É diferente, cara. Você vê a ação e a atitude do Neymar em relação a essa doença que atingiu o mundo e a atitude do Cristiano Ronaldo, que tem um hotel e mandou transformar em hospital para atender o povo do país dele. Isso sim é belo exemplo. Eu não sei se o Neymar ajudou ou não, então. Ajudou em nada, Biro. Ô Zé, Jesus. Jesus. Mas agora virou igreja? Vai falar de Jesus. Não, Jesus. Você tá orando? Virou crente? Já virou bateu crente? Martelo com. Você virou crente? Jesus bateu o martelo com o Flamengo, vai ficar até mais um tempinho aí. E fizeram uma comparação do salário do contrato do Jesus com o contrato do Guerreiro, né? Que assim, é muito discrepante. Um jogador e quem comanda a diferença. Biro, tudo é momento nessa vida. Tudo é momento. Se o Flamengo está com bastante dinheiro, se ele chegou aqui, deu sorte de pegar um time muito bom e ser campeão, ele, lógico, vai ter o poder de negociação. Mas dele é diferente do que o Guerreiro que está lá no Internacional ralando lá para fazer um bom papel de centroavante lá. Você entendeu? Então é diferente. Agora, Jesus, tá todo mundo endeusando Jesus. Aquele que morreu na cruz, tá tendo que endeusar. Mas esse Jesus aí, não. Fora o Flamengo, o que que ele dirigiu, Biro? O que que ele ganhou? Ele já foi campeão português. Ser campeão português, meu amigo Biro, eu já falei, o que que é ser campeão português? Que é, Zé? Tem dois times lá só. Vai. Vem? Benfica? Benfica e Sporting, só, acabou. Não é
Ah, não é. Você fala para mim, qual título, quantos títulos Portugal tem na Europa lá? Um só. Um só com o Porto, hein? Olha lá, nunca mais, não classifica nem para a Champions. Ó, o que o Navadinho Rodrigo está falando aqui? Zé, o Biro está com frio ou calor? Deu risada. O Biro está lá. Coloca, pera, Zé. Coloca a blusa e puxa. Deu risada. Não sei como é que isso. O Biro é o seguinte, quando chega numa certa idade, a mulher tem a menopausa. E o homem tem a... Andropausa. O Biro já está com pendropausa e tudo isso. Porque é uma friagem. Chega aqui, liga o ar-condicionado, desliga o ar-condicionado. Tá frio, não tá? Eu não aguento mais. Meu diretor não aguenta mais. Liga, desliga, liga, controla. Baixa pra 20, você, né? É, tá difícil, viu, Monteirinho, meu amigo? É. Virou comercial, né? Acho que já, né? A empresa precisa faturar. Para pagar em dia, tem que ter faturamento. O Alexandre, meu parceiro, tá dizendo aqui, ó. Zé Roberto, quando que volta o futebol de Pinda? Já tá dando saudade. É, Alexandre, infelizmente, nós vamos ter que aguardar um pouquinho. Eu acredito que agosto, setembro, pelo andar da carruagem. É? Não antes. Não volta antes, infelizmente. Sabe quem tá aqui, Zé? O Vart. Biro, tá, essa máscara do Zé aí tá maluco. Vou dar uma cotovelada nele. Ô, Vartão, você é segurança de grandes empresários, né? Mas aqui, se aparecer aqui, não tem moleza, não, né? Vai tomar uns catiripapo aí, ó. Não fale do meu São Paulo, hein? Um abraço a você aí do bairro de Campinas. O bairro tem o nome mais lindo dessa cidade, né? Bairro das Campinas. Porque eu nasci lá, né, Biro? É lógico. Mas não ficou lá, né, Zé? Não, eu nasci e vim embora. Meu time é Corinthians. Eu sou o grande representante, eu sou embaixador do Baixo Campinas aqui na cidade, Biro. Zé, Amanda Levino Alves, Vinícius, coraçãozinho. Que é isso? Sua namorada? Boa noite, Amanda. Boa noite, Amanda. É isso aí. É, vai vendo, Biro. Aqui pra nós não chega coração nenhum, né, Biro? Mentira. Sabe quem tá assistindo também aqui hoje? O Guino, rapaz. O Guino tá conosco aqui hoje. Ô, Guino, um abraço grande ao Guino aí. Grande atleta. Vai lá em casa amanhã à noite. Dá pra sair de cá? Pode sair? Vai lá em casa amanhã à noite. Depois a gente conversa. É, né? Surpresa amanhã, hein, Biro? Pode ser, Lemão? Bicho. Mas é, o Vargas tá falando aqui, ó. Flamengo, refém do Jesus, pois chegando qualquer proposta, ele pode sair sem pagar multa e não vai pagar imposto. O Flamengo que vai pagar para ele. Olha, o Vart, Jesus, vai com Deus. Deixa o Brasil. Tá cheio de bons técnicos aqui. Vocês estão fazendo graça, endeusando o cara aí, pá. Você tá falando aqui, Zé? Tá aí, Biro. Eu falo lá, escuta cá. Então. Zé, o Vart tá dando um coraçãozinho aqui pra você. Ah, né? Vart, você é do Baixo Campinas. É. Para com isso, cara. Ó, é macho. Gilberto Neiva, quero saber quando o Vinícius vai jogar pelo time dele do coração, o Botafogo. Leandro Dracê, boa noite, professor Biro. Perdão. Ô, Leandro. Regina Moreira Rê. Vai lá, Vinícius. Estamos na torcida. Beijos. Rê. Quem mais tá aqui? O Jéssico Guará tá aqui conosco. Jorge, Ana, Júlia. Eu falei pra você, pro pessoal de Guará tá sempre junto com a gente. Um abraço pro amigo Negrete, volantaço aí, craque de bola. O Dani, que jogador, Biro. Bom jogador. E fora o Dani, tem o nosso amigo aí, o Jorjão aí, craque de bola. Fez um gol contra. Eliminou o nosso time, Biro. O Corinthians. Deu sorte. São Cristóvão, né? Perdendo. Não é fazer o quê? Futebol assim. Rebotinho da trave. E ficamos felizes da mesma maneira e torcemos aí pra você. E Jorjão, mais parceiro ainda. Um abraço grande pro pessoal de Guará. Tá bom. Quando fala de Guará, Aparecida. O Godoy. Potinho, Zé. Godoy. Potinho é o Martim Peroba. Martim Peroba, ex-vereador. Ex-vereador e craque. Tem lá, Zé. É pesqueiro? Oi? É pesqueiro? O Vartinho tem pesqueiro, não? Eu não sei, ele trabalhava ultimamente na parte de esporte da prefeitura de Potim lá, né? Ele e o... E já, que... né? Biro, tem que mandar um abraço para o meu neto do Godoy, né? Como é que o neto do Godoy chama? Lucas, né? Lucas? Lucas Godoy. Então um abraço, rapaziada aí de Aparecida, que sempre nos acompanha aí. O nosso amigo Tadeu, foi árbitro aqui em Pinda, amigo, parceiro nosso de Aparecida. Biro. Ó, peraí. Dani e Negrete arrebentaram no Bela. Os melhores ganhei a chuteira do Dani. Bela Vista, Itália. O Vart tá falando. E eu joguei junto com ele. Tive o privilégio de
jogar junto com ele lá, aqui tem massa, a gente tem lá. Então, a Amanda tá dizendo aqui, Zé, que ó, o time do coração do Vinícius é o Santos, controlado por fora. Quem? Amanda. Amanda tá dizendo aqui. Que... Virou, você que tá numa idade avançada, esse aqui é maior. Que é isso? É, o nosso diretor tá providenciando agora, celular para cego, tamanho de uma mochila. Mas já aqui... Aí o Biro já já conseguiu destruir o celular novo aqui, o diretor. Vamos lá, então comercial. Tá bom, vamos pedir um comercial, daqui a pouco a gente volta. Nosso comercial, por favor. Flávio Cavalcante. Desce. Padaria e Pizzaria Bagatela, a melhor qualidade para você. Tudo para sua confraternização, aniversário e happy hour, você encontra aqui. Rodízio de pizza, R$14,99. Café Colonial aos domingos, coma à vontade por R$9,99. Aproveite nosso delivery e desfrute nosso sabor no conforto da sua casa. Avenida Major Domingos Marcondes de Andrade, 375. Telefone 3642-3219. Eu sou o Luiz Marcelo. Estamos aqui para contar uma novidade para vocês, que é o nosso novo programa Vale Empresas. Marcelo, conta um pouquinho para os nossos telespectadores sobre o nosso novo projeto. Claro. Uma nova ferramenta para vocês expor os seus produtos e serviços e alavancar as suas vendas. Venha fazer parte da nossa equipe também, aqui no Vale Empresas. Na sua Vale Ver TV. Até mais. Tchau, tchau. Até legal aí, faz um bate-bola. Vamos embora. Ó, vou ficar sem celular, não vai dar aqui. 4%. Ainda mais pra ver o povo aqui. Pode ou não? Pode, pode soltar. Pode soltar. Tá, já tá. Bem, de volta pro nosso segundo bloco aqui, agora com o nosso convidado Vinícius, meu amigo. Que eu conheço desde pequenininho, né? Sim. Eu cresci muito, mas você continua pequeno ainda. Então, fico feliz, ô Vinícius, quando soube através do seu empresário, o Carlos, que você estaria indo aí jogar, representar o Brasil num mercado internacional. A gente fica feliz por isso. Conhece a pessoa, sabe? Quem sabe um dia, né, a gente ganha uma camisa, né, Miro?
Vai vir de lá, né? É, pra, ah, vai vir de lá uma camisa pra gente aí. E a felicidade, porque meu, todo mundo que tem um filho sonha que o filho seja um jogador de futebol. E de preferência, um craque e seja profissional, né, meu? Esse é o nosso desejo. E hoje, você aqui, que a gente conhece tanto, que eu já dei aula pra você. Sim. Né? Esse não chegou a ensinar uma coisa pra você? É, é, lógico, meu. Zé? Ele sabe escrever A e B. Ah, dei aula pra ele. Tá bom. Então, muito mais feliz por ser tão próximo de você. Quero que, né, que você dê uma boa noite para os nossos internautas aí, fale com seus amigos, que eu sei que tem pessoas de Minas Gerais, de Rio das Ostras, Belo Horizonte, Paraná, do clube lá do Rio Grande do Sul, que Nova Prata, que você foi revelado. Tantas e tantas pessoas estão querendo ver você e ouvir você tá falando aí. Da sua vida futebolística, onde começou, por onde passou e como você conseguiu, através desse trabalho maravilhoso aí, desse futebol que só você sabe jogar, chegar até estar tá indo para o exterior. Primeiramente, boa noite, Zé. Boa noite, Biro. Boa noite. Boa noite, internautas. É um prazer imenso estar fazendo parte do programa. É... Comecei brincando desde pequeno, né? Com você lá no campo de Vila Rica. Vila Rica, Vila Rica, que saudade, né? Dente de leite. É. Dali. É, ninguém sabe, mas eu também já dei aula de futebol, tá vendo? É. E saiu um craque da minha. Ei, Biro! Ei, Biro, Biro! Meu Deus do céu! Bola de cobertão, Zé? Bola de cobertão? Não, não, não. Lá tinha estrutura. Vila Rica tinha muita tinha, uma boa estrutura. Agora, é, na época era um dos melhores campos que tinha. É, Vila Rica. Bem estruturado. Né, Vinícius? Você tá com quantos anos hoje? Hoje eu tô com 30. 30? Molecão, tem cara de 18, bom. Tá mais velho do que eu, Biro. Eu tô com 25. Caramba, eu pensei que, pensei que você ia falar uns 21, pô. É. Caramba, legal, ué. E daí, Vinícius? Continua. É. Ainda ali, tive algumas passagens. Joguei no São Paulinho, com o Teófilo. Teófilo, meu pai era. Fiquei... Era o professor Teófilo. Sim, ali eu fiquei. Acho que eu consegui jogar acho que um ano só ali, Zé. Não foi muito disso, não. E depois eu tive também uma passagem pela Aerofísica ali, o Palmeirinha. Foi ali que eu fiquei uns 4 a 5 anos. Quem que era Cezinha? O professor? O professor Cezinha. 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 Cezinha, Cezinha. Palmeirense Cezinha. Mandar um grande abraço para ele, o Eduardo. Eles foram uma das pessoas também fundamentais. Sempre contribuíram, né, para sua... Sempre pegaram no pé, porque eu sempre, desde pequeno, tive esse sonho, né, de ser jogador de futebol. E muitas pessoas não acreditavam. E aquela coisa, né, muitas pessoas estão para ajudar, mas tem também muitos para atrapalhar, infelizmente. Ah, tá cheio, né? Você qual a posição do futebol? Sou lateral esquerdo. Lateral esquerdo. Mas chuta com a direita? Oi? Pouquinho. Chutar nas duas, né? Pouquinho. Da direita aí, tô trabalhando. E na Ferroviária em Pina, você nunca jogou? Não, não cheguei a jogar na Ferroviária em Pina. Jogamos muito contra, né? Contra. Contra bastante. Perderam todas, né? Não. Não, perderam. Que perderam. Biro, Biro, você acha que a Ferroviária é um time que invicto na nossa cidade? Quantas vezes nós ganhamos? Tô brincando. Ah. É que enquanto eu fui infantil, juvenil, eu ganhava, ganhei todos. Hã? Não tinha time para ganhar da Ferroviária infantil. Biro, contra nós a Coca, vocês não ganharam, não. Foi 1-1 lá embaixo, dentro do seu campo. Você foi campeão. É... Não, você foi campeão, mas empatou com o meu time. Eu joguei no Real Atlético Clube, certo? Eu, Toninho Bolas. Todos os times. É, não, eu vesti, graças a Deus, quase todas as camisas dos clubes de Pino Maiagaba. Mas não foi assim, não. Não ganhou do meu time, não. Não, né? Zé, vamos dar uma moral aqui pro moço aqui, ó. Vamos lá, então. Aqui, quem está aí? Quem chegou, Biro? Quero saber quando o Vinícius vai jogar pelo time dele de coração, o Botafogo. É o Gilberto dele. É o Gilberto. Esse aí é um amigo do meu pai de infância. Um abraço, Gilberto. Gilberto tá em... Em Juiz de Fora. Juiz de Fora, rapaziada. Boa noite, Gilberto. Os mineiros acompanham a gente aí. Pessoal de Itajubá, Prolungate, família Prolungate de Itajubá, pessoal de Pouso Alegre, sempre acompanhando aqui o Vale Ver Esporte, né, Biro? Sempre tá conosco. O povo de Minas é fora de série. Responde pra ele, pô. Mande um abraço, Roberto. Grande abraço. Vamos ver, hein? Botafogo, meio difícil, mas tudo pode acontecer. Por que não, né? Por que não? Ó, dona Regina aqui, ó. Regina Moreira Ri.
Vai lá, Vinícius. Estamos na torcida. Beijos. Essa é minha tia de Moreira Celo. Grande beijo pra ela também. Amanda Levino tá dizendo aqui: o time do coração do Vinícius é o Santos, comprovado por foto. Aí não pode comprometer, né? Aí fica complicado. Um é Santos, outro é Botafogo. É. Aí complica. Mas na realidade ele torce pro São Paulo, Ribeirão. É, né? É. São Paulo. Quem conhece futebol torce pro Corinthians. Quando eu dava treino pra ele, quando era menininho lá no Vila Rica, ele. Alberto, quero um caminho de São Paulo. Eu falei, fica tranquilo. É, né? É. Mentira. Zé, o Vart tá dizendo aqui, ó. Dani e Negrete arrebentaram no Bela Vista. Estou lendo aqui. Vart? Ganhei a chuteira do Dani na final. É, vai vendo como o cara era craque. Era craque de bola. Cracaço. Vitor Carrasco tá dizendo aqui. Pergunta pro Vinícius das canetas que ele tomou de mim no racha de terça. Ah, Tá desmoralizando o moço aqui, pô. Na moral aí. Agora atleta internacional. Não toma caneta fácil, não, hein? O Vitor é um amigo nosso, tem um futebol toda terça-feira ali no Aerofísico. Sim. E ele joga junto com a gente. Ele, o sonho dele é me dar um gol de perna, mas nunca fez isso, coitado. Deu agora, deu um ao vivo aqui. Ó, a Regina tá dizendo aqui. Ai, vi, né, tá? Ó, Bruno Moretti, esse foi meu aluno. Foi comprovado o parentesco dele com o velho Vamp. Vampeta. O Bruno foi meu goleirão, né? Isso, o Bruno. Ele joga com a gente de terça-feira. Ele foi meu aluno, não sei se foi. Acho que é a Escola da Vida, Tablô, ali, não deu alguma coisa ali. O Leandro Félix está dizendo assim, de Londres, Leandro Félix. O Leandro é um amigo, um irmão que eu tenho aí, que morou na mesma rua que eu, hoje ele mora em Londres. Um grande abraço também, irmão, fica com Deus. É, o nosso programa chega lá. Tá, né? Tá chegando, estamos até o Duque de Whindersson está assistindo lá. Ei, rapaziada, a rainha da Inglaterra está assistindo, um abraço. Nossa amiga aí, a dona, internacional, dona Amanda, o programa. Dona Amanda Levino Alves, Thaísa Bocardi e outras 6 pessoas estão conosco também aqui. Vamos ver. É, minha irmã. Família Bocardi, né? Thaísa Bocardi, opa! Guardando pau. Inclusive o Rodrigo Bocardi da Globo, que faz o Jornal da Manhã, tá assistindo. Um abraço ao Rodrigo Bocardi, nosso amigo aí. Ó, o Leandro tá dando positivinho aqui para nós. Thaísa Bocardo, opa, Amanda dando lindo. Lucas Luciano. Qual deles? Ô, Miro, qual deles? O de olhos verdes? Ai, meu Deus do céu. Zé, o Lucas Luciano tá falando aqui, ó, mais como, conhecido como Vinícius Tirulipa. Tirulipa. Você é parente do... Não, o pessoal cisma que eu tenho uma semelhança com o Tirulipa. Meu apelido em Pinda é Tirulipa. Os caras Tirulipa. Esse Lucas Lucena aqui, ele tem outro irmão chamado Rodrigo. Rodrigo Lucena. Ah, que tá na Austrália. Isso. Ah, eles foram meus alunos também. O Lucas foi meu aluno. O Lucas também tá morando com o Leandro lá junto em Londres. Ah, tá? Isso. Ah, então. Eu falei com ele esses dias, mas não perguntei nada. E o Tiririca? Tirulipa. É, da família, né, Zé? Ô Zé, o Júnior Ribas também tá aqui. Ó. Me falaram que o Vampeta moveu os pauzinhos pra colocar ele em profissional. São primos. É, família, família e profissional. Regina Moreira tá dizendo aqui, carinha de 18, é verdade mesmo. Vanderlei Brunieri, ô Vanderlei, sabe quem é, Zé? Vanderlei lá do supermercado São Camilo, Zé. Olha, Vanderlei, um abraço grande a você aí, a família São Camilo. Tô com dor de cabeça o dia inteiro hoje, Zé. Virou. Parceiro, e sabe quem tá assistindo com ele lá? O Miguelzinho, filho dele, que gosta da gente. Palmeirense, fudido. Pode falar isso, Zé, no nosso programa? É proibido falar besteira, mas falou, foi porque não vota mais ao vivo, não tem como. Depois que saiu, só se entupiu o fio no meio do caminho e chegar lá, né, Bia? O Bruno tá respondendo aqui, foi no Edúcio. Goleirão. Foi no Edúcio, Birão. Tablô foi com o João, meu sobrinho. Tá certo. Guilherme Vieira também, Vampetão. Vinícius Félix, salve Vinícius, meu irmão. Forte abraço. Eu vim, meu outro brother, meu irmãozão do peito também. Moro também de Londres. De Londres? O Guilherme? Vinícius Félix. Tá. O Guilherme Vieira aqui tá dizendo. Salve Vinícius, meu irmão. Forte abraço. O Gui aqui de Pinda. O cara do Vampeta, ex-Corinthians. Guilherme Vieira, Carlinhos Bala. Carlinhos Bala. Porra, que coisa, hein? Vários apelidos de futebol. Você define um, senão define um. Então, é, caraca. É, rapaziada aí de Londres aí, eu acho que vai descer todo mundo.
Pra... Renan também tá junto, Renan Luciano. Vai pra... Goleirão, né? Goleirão. Ô Vinícius, vai pra Monterrey? Não, é... Pachuca? Isso, mas só que... Tá, como lá o campeonato tá fechado, o transporte fechado, aí o Carlos tava em negociação com eles, né? A gente tá indo pra, pro Equador, time de primeira divisão lá, que é o Urense, fica na cidade de Machala. E lá a gente vai ficar por uns três meses, ou pode prorrogar até mais, até anos, depende deles. Só que a expectativa maior mesmo é visando o México. Assim que abrir as portas lá, a gente vai estar se locomovendo. Série pra lá. Tem uma transferência de ir pra lá. Equador é um campeonato forte, né, rapaziada? Lá tem um vigor físico que... Sim, é um campeonato... procurei saber, precisar, o Carlos me mostrou vários vídeos. Lá é um campeonato bem pegado. Bem pegado. É o futebol argentino. É, o pessoal lá muito bem fisicamente. Muito mais forte. Né? Muito mais Equador forte. Hoje é uma força física muito... E os camaradas são fortes lá, né? Não é branquelo, não. É negrão forte, mano. Acabou que eu vou falar pra você. Não é canela fina, Zé? Ah, não me deu a canela de ninguém ainda, Biro. Você acha que eu vou ficar olhando canela de homem? Ah, para, é. Então, e lá, quais são os times lá de destaque lá no Equador? Você sabe, já procurou saber da história? Olha, é o Emelec, que são os times fortes. Barcelona de Guayaquil. Barcelona dá trabalho para o centro do Brasil, aqui, nossa, direto, né? Tem alguns times, bem sincero, eu não procurei saber, só que os mais famosos são esses, que são os de elite que disputam a Libertadores. Libertadores está sempre aí dando trabalho na América do Sul e para todos os clubes que enfrentam, né? Isso. Não é fácil, não. Flamengo, principalmente, né? Sofre na mão do Emelec quando encontra os equatorianos aí. Sim. Mas é bastante importante que... O futebol na América do Sul cresceu muito. Sim. Antes era Brasil e Argentina e surgia aí o Uruguai, o Paraguai. Hoje não, hoje é muito complicado. Você vê até um país que passa por muita dificuldade política, financeira, que é a Venezuela, tem time lá que vem e dá trabalho. Sim. O futebol mudou muito, ficou muito diferente, né? Com certeza. E fortaleceu. A América do Sul tem hoje um grande campeonato. É desvalorizado e... Não tem essa mídia tão forte como tem na Europa. Mas o futebol aqui na nossa região sul-americana é muito melhor e mais lindo do que o futebol europeu. O futebol europeu é cintura dura. Eu sou craque lá no meio dos europeus. Entendeu? Eu viro, balança a cabeça, mas é só cintura. Só cintura dura, Biro. Lá os caras, o que eles têm? Eles têm um bom passe e corrida só, cara. Não tem uma ginga, não dá um drible. Aí vem esse técnico desse seu timinho, Corinthians, querendo seguir o futebol europeu, que coloca o meio esquerdo, o craque de bola, né? O craque de bola do time que levanta a cabeça, que tem condições de enfiar a bola pro centroavante, pro atacante marcar, coloca pra correr em cima da linha de fundo, agora você entra em diagonal. Que isso, Biro? O que, gente? Falando comigo? Que isso, Biro? Pegar o Pedrinho, um craque de bola. Fala, ô Pedrinho, corre em cima da linha. Eu discordo. Ah, é só o seu técnico, mano. Ó, deixa eu falar aqui. Visão. Com licença, tá vendo como ele perde a linha? O Bruno Moreto tá dizendo que vai precisar passar no clube do suplemento para comprar umas paradinhas para ficar forte e ir pro Equador. É, meu Deus, faz uma... Quadrado, né, Moreto? Faz um desconto. Meu, faz um desconto, faz um merchan aqui com a gente aqui, que nós vamos falar do clube do suplemento aí. É. E com certeza vai vender muito mais. Mas, acho que tá lá no Araretama ainda, né? Não, o Moreto está em frente à rodoviária. Não, não tá mais. Não, não sei. Então, da última vez, tem rodoviária lá, tem dois. Tem dois pontos, tem dois pontos. Cresceu, a empresa cresceu. Ela precisa de uma propaganda boa. E a propaganda boa, quem faz, Biro? Oliver TV. Oliver TV? Ah, falar falou aqui. Falou aqui. Todo mundo. Já? É, nosso departamento comercial precisa trabalhar, porque eu quero receber cada vez mais. E o Biro quer aumento. Moretti, nessa parte, ele é parceiro. Agora ele brinca. Todas as vezes que eu fui pegar o suplemento lá, e até meu namorado, ele sempre. Vai inaugurar na área dele. É, nós fizemos a inauguração deles aí da suplemento, né? Pois olha aqui, ó. Tem um amigo meu aqui de Taubaté, sabe quem é?
Carlos Barros, é o Carlão Bundão. Carlão Bundão, craque de bola. Jogou em tudo quanto é time, Taubaté também. É, craque de bola. Então o pessoal Taubaté sempre conosco aqui, e sempre tá aqui, ouvindo e acompanhando e compartilhando. Parabéns aí pelo programa. Abraço aí, meu amigo de sangue. Bom, Castro. Ele só me chama de Castro. Saudades. Andou ruim aí, tá? Saúde meio debilitada, espero que já tenha. Um abraço para nossa amiga, Carlão. Né? É, saúde e paz que vem aqui, né, Bilo? E tem que ó, sair de onde você tá, né? Já deu seu tempo já aí, meu filho. Vai descansar. É, vai descansar. Deixa o sangue novo. Eu queria ver com o Vinícius aqui. Então, aqui no Brasil você tá saindo de um clube profissional. Qual que é esse clube aí? É lá no sul, né, no Rio Grande do Sul, é Nova Prata. Qual a cidade? É, Porto Alegre. Porto Alegre, a capital, é a cidade Nova grande, Vitor. Nova Prata. Lá, onde o Igor, que é o gestor lá, um grande abraço para ele, foi eu no... Tá na escuta, o Igor? Sim. Ele tá aí. Então um abraço pro nosso amigo Igor aí, que tá acompanhando Vale Ver Esporte. Ele foi um dos caras que acreditou em mim, abriu as portas para mim. E sempre depositou todas as fichas dele mesmo, então é um cara que eu tenho que agradecer muito. Graças a Deus eu tô indo para um grande clube aí. Tenho que agradecer primeiramente a Deus, claro, mas ele ajudou muito aí, esse meio de campo para eu estar. É isso que é importante, o Vinícius, que a gente tá falando de exemplos aqui. É essa questão do reconhecimento. Nós temos que reconhecer quem nos ajuda, quem nos dá a oportunidade. Isso é importante falar, agradecer. Que o mundo saiba. Tem muitas e muitas pessoas boas. Tá cheio de tranqueira aí, mas tem muita gente boa ainda. Então, Igor, parabéns para você, meu filho. Já tá indo com o contrato? Sim. Já? Já tô indo com o contrato, já. Tá bom. Tudo certo. E se tiver uma vaguinha lá para mais um outro lateral esquerdo, você fala que tem um amigo seu aqui que joga o fino da bola. É. Primeira descida que descer um negrão lá do meu lado, lá, vamos usar, né? Seu amigo Leandro tá assistindo. Né? Qual deles? Leandro Galdino. Ô, meu amigo Leandrão da Aerofísica. É fera, meu amigo. Um abraço grande ao Leandro aí, que tá sempre prestigiando. Esportista de primeira, né? Sabe tudo também. Foi técnico, professor, jogador também. Bom jogador, né? Hoje é industrial de Curupotuba. É, jogou no Industrial, São Paulinho e Ferroviário, jogou em grandes times da cidade. Então, Leandrão, um abraço grande para você. Seleção da cidade também. Também na seleção. É. Bons tempos, né, Leandro? Jogou vôlei, né? Eu gostava do Leandro mais no vôlei. Verdade é. Nem você, Zé. Virou, eu. Eu gostava de você mais no tênis. É, você não teve oportunidade de ver o Zé Alberto jogar vôlei, mas foi. O Leandro fala aí, um grande jogador. Eu, Leandro, Euclides, Guran, Janjão. É só fera, filho. Isso aí é louco, Zé. Eu fui atleta pela minha estatura. Hoje o Taubaté tá querendo um levantador. Tá atrás, mas eu não posso. Minha esposa, dona Mar, primeira dama, não. Qualquer dia o nariz vai crescer aqui, porque você não tem noção. Pelo amor de Deus, cara. Pra tudo. Ô Zé, Biro, tá mandando um abraço pra nós. Quem? O Leandro. Ah, um abraço grande. Meu amigo Leandro. Ô Biro, eu vou falar pra você, tudo que eu falo é real. Eu vou mostrar pra você em 2007, campeão do 35, filmado o jogo aqui entre o Lessa e o Unidos de Resende. Tá lá, tá filmado. Zé Roberto tava lá, era o lateralzinho esquerda. Entendeu? Campeão pra variar. Mais uma vez, né, Biro? Sociedade Esportiva Lessa. É, vai vendo, né? Fui campeão pelo Lessa já. Ó, vamos dar uma faladinha aqui, ó. Zé, sabia que a Federação do Rio realizou, nesse período aí, dois meses aí, avaliações dos jogadores lá. Mais de 150 jogadores, junto com uma equipe técnica, constataram Covid. É, Biro. Mais de 150, hein? 50 é alguma coisinha. Biro, veja bem, isso na situação de jogadores que têm informação, que têm preparação, que tem os médicos dos clubes aí dando instrução. Eles aí, mais de 150 contaminados por essa doença aí. Lá no Rio de Janeiro, né? Rio de Janeiro. Já pensou a população, o povo simples, como é que está? Tristeza, é complicado. E é por isso que o futebol não volta logo, Biro. Porque os nossos atletas estão sendo contaminados. E se voltar,
o risco é muito grande de se contaminar cada vez mais. É, houve aí no meio do futebol algumas percas, jogadores do massagista do Flamengo foi embora a partir dessa para melhor por essa doença. Então tem que tomar cuidado, nós precisamos se precaver, prevenir. Vocês estão indo fora do país, o Equador também passa por um momento difícil aí com essa doença, tem que se cuidar. Sim. É máscara, é álcool em gel e evitar falas, ficar perto, é longe, distância, manter distância. Isso aí é essencial, senão, meu amigo. O Carlos passou várias orientações pra gente, né? Eu procurei sair lá, porque eles estão. Não sugeriram aí. É, o Carlos César aí tá fazendo. O Carlos César tá fazendo um grande trabalho aí com vocês, até de instrução. Parabéns, viu, Carlos? Parabéns, Carlos César aí. Então, os atletas aí que. O Carlos também, mano. Que estão aí querendo se profissionalizar. É bom procurar o Carlos César, que ele está fazendo um grande trabalho. Aí, dois jogadores, dois atletas estão indo para o Equador. E tem muito mais aí em outros clubes do Brasil que passou pela mão dele. Parabéns. Ô Zé, falar aqui do. O Walter está dizendo aqui, ó. Zé, parece o Jorge Campos, goleiro do México, lembra? O Biro? Não sei quem tá falando. É o Biro. Não, tô fora. Ô Biro, você tá famoso, parecendo o Jorge Campos. Tá bom. O Rodrigo, aluno meu lá, tá batendo lá da Série Master. Fala, abraço. Biro, abraço. Um abraço, Rodrigão, rapaziada de Taubaté e do União Operária, Vila São Geraldo, Vila São José. Ei, ele fala aqui, ó, melhor professor da Série Márcio, colocou para correr 2 km e 700 metros e depois pagou o sorvetinho. Eu pago sorvetinho. Aí você é, só depois pagou o sorvetinho. Tem uma fábrica de sorvete lá, aí eles correm, sobe e desce, aí eu falo, vamos tomar um sorvetinho. Aí os alunos entram lá comigo, tomam um sorvetinho, é tudo feliz. É. E aí, eu vou falar para vocês, meus amigos, vocês estão conseguindo uma façanha, porque tirar um centavo da mão desse camarada aqui, ó, dureza. Dureza. Ô Zé, você que parece, viu? Você que parece com o Jorge Campos. O que mais? Então, Biro, o Carlos César aqui, meu amigo aqui, o empresário dos meninos aqui, está mandando um abraço pro Carlos Resma. Do Flamengo, diretor do Flamengo, que tá com a Covid também. Tá. Então um abraço. O Carlos César tá mandando um abraço. E também a Barbeira Esportes aqui manda um abraço para toda a diretoria do Flamengo. Um abraço nosso aqui. Ô Zé, quem mais aqui, ó? Gilberto Negra continua assistindo. O Wagner Barbieri também está assistindo. Wagner Barbieri, quem é? Um abraço pro nosso amigo Wagner Barbieri. Ô Vinícius, e aí Vinícius, fala um pouquinho mais aí, manda um abraço lá pro pessoal seu lá do Rio de Janeiro que tá em peso, acompanha Rio das Ostras. Quem sabe, Cabo Frio, quem sabe nós vamos passear um dia lá, hein, Biro? Nós dois passeando Cabo Frio, hein? Cabo Frio? Pensou na praia de Tanguinha, Biro? Não, eu nem sei, quem pensou foi você. Já pensou, Biro? Aqui já pensou. Nós dois de Tanguinha pegando uma praia lá, ai, que sucesso nós vamos fazer. Ele gosta. Eu gosto sim. Ai, meu Deus. Céu, Zé, coisa que eu nunca vesti, essa tal de tango. Você já vestiu até colanzinho junto com o Leandro, fazendo aeróbica. Não. Eu nunca vesti, cara. O tal de sunga. Eu vou na praia, mas vou de bermuda. Tá bom. Porque eu sou muito sexy, né? Vai dar trabalho. Olha aqui, o Gilberto Neves está dizendo aqui, ó, abraços aos amigos e valeu pela presença do Vinícius. Aí o Vair tá falando que na época dele, que ele falou no meu, eu não pagava sorvete para ele. Ele tá falando também quem parece com o jogador aí, o goleiro do México, é isso, Zé? Falou? Quem parece? É você, não sou eu não. Vinícius Félix, Vinícius, meu pato no FIFA. Não é isso? Pato no FIFA? O FIFA, videogame? É. Boa noite, fera. Zé e Ibiro, Nivaldo Campos. Nivaldão, um abraço grande a você, meu amigo. Eita. Sempre conosco, hein? Ô Zé, vamos quebrar aqui um momentinho aqui, ó. Teve aquele lutador lá, um brasileiro lá, Vanderlei Silva. Ele tava preparando fisicamente pra andar de bicicleta no Rio. Foi atropelado.
Ainda bem que estava de capacete, teve uma fratura no osso do pé. Sabe quem é, né? Teve algumas escoriações, tal, tal, tal. Miro, tem algumas coisas que... Sorte. Que o atleta tem que se cuidar, tem que tomar cuidado. Ele joga, se ele joga, ele tem que tomar cuidado para não estragar o seu corpo. O cara jogador de futebol vai ser igual um louco aí. Ah, eu não ando bem de bicicleta. Vai ser igual um louco de bicicleta. Vai se contundir, pô. Então o profissional, por isso que eu tô falando, exemplo, o bom profissional não sai fazendo essas burrices aí. Não, Zé, nem acho que não, Birminha. É igual, infelizmente, houve agora, há uns 20 dias atrás aqui em Pindo, o camarada pegou uma bicicleta mountain bike, saiu igual um louco na estrada da fazenda, tem aquelas lombadinhas, pulou, caiu, quebrou o pescoço, pô. Pra que isso? Mas você viu o que o Fred... Isso. Mas ele tá indo devagar, Biro. Não tá fazendo loucura aí, tudo bem. 600 quilômetros, filho. Ah, até legal, cara. Legal. No não, momento, de Minas Rio? Isso. Num momento difícil, dificuldade, o cara tá preso dentro de casa. Aí eu vou de bicicleta. Legal, achei legal, cara. Gostei. Tá passando na cidade, movimentando, dando embora. Mas ele não vai passar pela cidade. Ah, passou, dormi em Guará ontem só, aqui, vizinha nossa aqui. Não, ele vai pegar as estradas... Lógico, não vai pegar Dutra, né? Ele não quer que ele durma no meio do mato, né, Zé? Vai dormir na cidade. É isso que eu tô falando, lá não passou pela cidade. Lógico que passou, dormiu em Guará, pô. O Guará não é cidade. Ô, Jorjão, aí o Biro falando de Guará não é cidade. Entendeu tudo errado. Tá vendo? Entendeu tudo errado aqui, ó. A Thaísa tá dizendo aqui, ó. Próximo jogo, ele vai dar um em você. A Thaísa tá dizendo, quero ver se é bom mesmo ao vivo. No FIFA, perde pra mim. O Nelson também tá aqui conosco, Zé, o Nelson. Nelson Carneiro, Nelson Carneiro. O Nelson Carneiro tá bravo, hein? Porque tá bravo, o pessoal dos Verdinhos, eles são bravos com a gente. Nós vermelhinhos estamos preparando. Nós estamos lá na região da Araguaia, lá, só preparando. Fica esperto, Nelson. Nossa. Nelson Carneiro. A Thaísa tá perguntando aqui. Vinícius, qual conselho você dá para quem quer ser jogador? Thaísa? Fala aí pro povo aí. Conselho. Primeiramente é focar realmente no objetivo, que é se tornar um atleta. Você tem que regrar muita coisa na sua vida. Alimentação, dieta. Balada, né? Balada é uma coisa que atrapalha muito. Você tem que ter um horário, você ter um descanso pro seu corpo. Porque, quer ou não, seu corpo é a sua ferramenta de trabalho. Então você tem que ter a manutenção correta de acordo com deitar, dormir, descansar e tudo. E também, o molecada que gosta de tomar um encharcar aí, tem que pôr na balança. Se ou joga a bola ou bebe. Mas, e eu, claro, também, né? E tem muita fé em Deus. Porque é uma profissão muito difícil. Muitas pessoas, amigos até próximos, nunca acreditaram. As pessoas que sempre acreditaram em mim, meu pai nunca deixou de acreditar, minha mãe também não. O Carlos é uma pessoa também que eu agradeço muito aí, que a gente sempre veio atormentando ele no negócio de futebol, ele tem vindo fazendo acontecer várias coisas aí, graças a Deus. Não só na minha vida, na vida do Moisés também, nessa relação do futebol. E aquilo, sempre se apegar com Deus, porque sem Deus a gente não vai a algum lugar algum. Certo. Mas eu aproveitando o gancho aqui, eu lembro que eu, mais jovem, eu fui fazer um teste no São Paulo, fiquei lá uns meses lá. E uma das coisas que sempre falavam lá, para a rapaziada que já tinha feito o esquema lá, já era atleta do São Paulo, era de que nenhum deles podia usar moto, né? Nenhum deles podia ter motocicleta, porque o investimento que estava sendo feito era muito alto. Qualquer risco de uma fratura, de uma queda de moto e tal. Né? Então você vê assim a visão, né? Às vezes o jovem acha que ser jogador tem que se privar de um monte de coisa, né? Da balada, quando os amigos saem pra balada você tem que dormir cedo, alimentação, você come um hambúrguer hoje, amanhã você não pode comer um hambúrguer de novo, você tem que comer uma comida que te faça, né, dar conta do recado na hora dos treinamentos. É um monte de coisa, então parece que a vida do profissional do futebol, para muitos, é dar entrevista e ganhar dinheiro e se apresentar para a torcida. É muita coisa nos bastidores por trás disso, né? Sim. Confesso que eu tive um pouquinho aí nesse meio aí e, olha, é uma vida muito, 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 muito sacrificante, cara.
né? Então tem que estar muito preparado, não só fisicamente, como a cabeça tem que estar legal para poder ter sucesso, para poder ter realmente êxito na carreira, porque dentre, vamos falar, milhões aí, né, cara, que tem no mundo aí, poucos sobressaem. Os outros ficam meia boca, né? Então, às vezes você fala, você vê um Neymar, por exemplo, a imprensa escolheu o Neymar para falar. São grandes jogadores. O Messi. Mas quantos tem de bons jogadores como ele? Até melhor. Sim. Que não chegou ao patamar como ele. Então, tem que ter mesmo assim muita responsabilidade. Virou. É muito legal ter essa leitura, né? Sim. Verdade, Godô. Isso aí a gente fala. E o jogador tem que se dedicar, tem que querer primeiramente e deixar muitas coisas aí para fazer a sua carreira com sucesso. Certo, Mira? Então é por isso que eu não quis. O Júnior do Flamengo deu sorte, na época era para estar eu, Oscar, na seleção brasileira, mas deixei. Vamos fazer o quê? Né? Passou, passou. Que sorte. Mira, vamos para o nosso comercial e depois, no próximo bloco, aí tá chamando o Moisés, aí um outro atleta aqui. Só para falar aqui, Zé, finalizar. Sim. Aqui, ó. Érico Andrade também está assistindo conosco. Thaís Abocar está. Um abraço, Turcão. Está dizendo aqui, ó. Qual é a rotina dele para se manter em forma enquanto os treinos não começam, né? Agora dá uma inspiração para a galera aí. Ah, é. Questão da alimentação. Eu estou evitando. Procurei profissionais para isso, né? Não estou fazendo por vontade própria. Está isolando totalmente a gordura. Está com nutricionista? Nutricionista, tudo certinho. Comendo, variando ali na balança ali, o arroz, deixando o feijão um pouco de lado, que é um pouco mais pesado. Carne, peixe, fazendo tudo isso, questão da alimentação, para ter uma... A hora do treino, para você mais ter a opção da proteína. Porque, querendo ou não, eu e o Magrão treinando pesado todos os dias. Basicamente aí é uma quilometragem que nós vamos medir e volta aí, dá uns 18, 19 quilômetros. Isso aí já é muita... Força física. Estão sendo orientado por alguém para esse treinamento ou não? Sim, sim. É. A gente está fazendo um treino sempre plausível, nunca indo um atrás do outro. Nós vamos 2 dias tranquilo, sem forçar, e mais, por exemplo, de segunda a sexta, segunda e quarta, um treino tranquilo, e sexta-feira, um treino com intensidade. Para sábado e domingo. Para sábado e domingo, relaxar o músculo, que tem que ter um descanso. Ó, a Regina Moreira tá dizendo aqui, ó. O Vinícius vai ser o nosso Neymar lá no Equador. Deus assim. É isso mesmo. Destacar lá. Erico Andrade tá dando um. Vamos junto. Zé, então vamos fazer mais um comercial aí. Sim. Já pede para ele se despedir. Isso, despeço. Depois vem o nosso amigo Moisés aí. Vem falar um pouquinho também da sua vida e carreira. Mas viu, aproveitando, quero desejar também aqui boa sorte para você, sucesso. E estando lá sempre, compartilhe conosco aí. Prazer conhecer. Faça uma interação legal aí. Prazer todo meu. É? Então, eu que agradeço a vocês a oportunidade de ter sido convidado para falar de vocês aí. Que Deus abençoe vocês, sucesso. Obrigado. Sempre continuem sendo essas pessoas maravilhosas que vocês estão sendo aqui. Com certeza vocês são. Nós já temos, já... Prêmios de monte na vida, né, Zé? Ah, um monte, né? É, o próximo. Não falando de futebol nem de dinheiro, não. Estamos falando de amigos, estamos falando de oportunidades, né? Lógico. O próximo prêmio que ofereceram, eu vou passar para você, Bito. É, Zé? É. Qual? Funerária Santos Pedido. Fora, mandou Zé, um caixão, falei, tô fora. Vou passar pro Bito. Obrigado, Zé. Gente, nós vamos fazer um pequeno intervalo aqui. Já a gente volta. Vamos comer uma uvinha, Zé? Tô com sede. Ah, com certeza. Ô, diretor. A uvinha que eu digo é aquela ali, Zé. Uva, né? Não é uvinha. Você fica dando risada aí. Porque o diretor não feio. Gente, voltamos já.
Padaria e Pizzaria Bagatela, a melhor qualidade para você. Tudo para sua confraternização, aniversário e happy hour você encontra aqui. Rodízio de pizza R$14,99. Café colonial aos domingos, coma à vontade por R$9,99. Aproveite nosso delivery e desfrute nosso sabor no conforto da sua casa. Avenida Major Domingos Marcondes de Andrade 375. Telefone 3642-3219. Eu sou Anne Kelly. Eu sou Luiz Marcelo. Estamos aqui para contar uma novidade para vocês, que é o nosso novo programa Vale Empresas. Marcelo, conta um pouquinho para os nossos telespectadores sobre o nosso novo projeto. Claro. Uma nova ferramenta para vocês expor seus produtos e serviços e alavancar as suas vendas. Venha fazer parte da nossa equipe também, aqui no Vale Empresas. Na sua Vale Ver TV. Até mais. Tchau, tchau. De volta ao nosso segundo bloco, Zé. Terceiro, né, Bill? Não, Zé, segundo. É, você tá esquecidinha. Alzheimer. Segundo, depois das apresentações. O alemão, o rapaz não é alemão, não, mas pegou você. Alzheimer. Então, voltamos, vai. Já ele quer que fale terceiro bloco, porque o terceiro bloco com os visitantes, né, Zé? Segundo bloco com os visitantes. Ah, isso sim, virou. Então, você não espera a gente falar, já que dá uma Alzheimer. Ô, Zé, vamos aproveitar aqui, retornando ao nosso... programa. Programa aqui. É. É, o Júnior, que esteve conosco aqui semana passada, né? Zagueirão. Também está assistindo. Seja bom exemplo. Seja exemplar, né, Biro? Seja exemplar. Aí, tá aí, ó. O Biro tá usando. Tô usando a sua. Seja exemplar. Parabéns. Exemplar. Ô, Júnior, um abraço pra você aí. Rapaziada aí do futebol de Pindamonhangaba. Um abraço grande. Desconto na propaganda, hein? É. Fazer. O Zé, o Nerds está falando aqui. O Nerds. Sempre me preocupei com a alimentação, por isso estou em forma, forma de barril. Mas não aconselho me seguir, pois estou perdido. Vai. Nelson, você é fora de série. O único defeito que você tem, meu amigo, sabe qual que é, né? Fala na cara de todo mundo, que eu sou verdadeiro, né? Corintiano. É isso aí mesmo, tá certo, Nelson? Aí, ó, tá vendo? Até a Bia concorda. Vamos abrir um espaço aqui pro moço que veio. Deixa o menino falar, aqui. Virou. E aí, ó, pergunta aí agora você, pô. Não, eu deixo para você, Zé. Então vamos lá, então. Boa noite, Moisés, primeiramente, né, manda um abraço para os nossos internautas, para os seus amigos, parentes que estão assistindo, acompanhando agora, que eu sei que são muitos. Falaram que você tem parente até na Alemanha, o Biro falou. É, boa noite, Zé. Boa noite, Biro. Boa noite a todos que estão assistindo aí. Boa noite. Mandar um abraço para o pessoal aí que tá tudo assistindo aí, compartilhando aí, comentando a entrevista aí. A gente está muito feliz de poder estar participando aí do programa hoje. E nós muito mais ainda, né, Bíblia? Lógico. A Thaísa está dizendo aqui já logo de cara, vai magrão. Beijo, Thaísa. Vai magrão. Pois é, isso aí. Fala aí, você que bairro aqui, onde começou, conta a sua história. Eu moro no Mombasa. Atleta do Dito Bala? Não, mas eu conheço ele. Conhece o Dito? Eu joguei aqui em Pindo, eu joguei até o Sub-17. Aí depois eu me profissionalizei lá no Grêmio de Campo Largo, lá em Curitiba. Olha, o Sul tá dando oportunidade pros paulistas, né? E depois eu me transferi pra Bósnia.
Aí, Bósnia? Ih, rapaz, lá não é fácil não, hein? É difícil pra caramba. Tem que jogar de colete, né? Se tem muita dificuldade, se o pessoal lá muito cintura dura... Ah, o pessoal lá é bem acolhedor, mas eu tive bastante dificuldade com a língua e o clima, né? Que era lá mais 5 horas de diferença do Brasil, né? É, totalmente então, diferente. Você ficou quanto tempo lá? Eu fiquei um ano lá. Um ano? É. Uma experiência maravilhosa. A língua é muito difícil de... É, e a alimentação? Qual que é o time de destaque lá? Ah, é o chama FK Sarajevo, que era a capital lá de... Que é Sarajevo, né? Capital da Bósnia. São tipo o Flamengo aqui no Brasil. É? Bom time. Da alimentação? Ah, é... Diferente? Tudo diferente do Brasil. O feijão enlatado, o arroz é diferente. O feijão enlatado é o feijão preto mesmo? Ou marrom? Ou é o branco? Marrom. Marrom? É. E muito macarrão, muita massa. É difícil de acostumar, mas você vai lembrar. Como experiência, só somou, né? Valeu, valeu como experiência, valeu. Bastante importante. Nossa, a sua passagem lá, com certeza você trouxe muita coisa boa para a sua cultura. E a sua idade, Moisés, hoje? Hoje eu tenho 23 anos. 23 anos. Além do Sul, você teve outro time profissional ou não? Não, lá, aqui no Brasil só foi lá no Sul mesmo. Do Sul você saiu e foi para... Já foi para Bósnia. Para Bósnia. Isso quando? Em 2018 eu tava lá na Bósnia, ainda vai fazer um ano que eu tô aqui no Brasil. E nesse um ano aí, como é que você conseguiu se manter aí dentro? A gente tem treinado, né? O Carlos, juntamente com o Carlos Kid lá no Equador, já tá negociando pra gente poder ir pra lá já. Certo. E a gente tem mantido os treinamentos com o personal, tudo certo, pra poder ficar em forma e chegar lá e dar o nosso máximo, né? Esse empresário Carlos Kid aí, que está dando grande apoio para vocês aí, ele é empresário de outros jogadores aqui do Brasil? Não, ele é mais com o pessoal lá da Colômbia, Equador, Argentina. O Zé, fazer uma paradinha. O Edmar está dando boa noite para nós, Zé Júnior. Seja exemplar, Bino. Bruno Moretti está dizendo aqui, ó, Moisés, monstro, jogador. Valeu, Moretti, tamo junto, abraço aí. Amanda Levin não tá batendo palma pra você. Continua, Zé. Galvão tá conosco. Um abraço ao nosso amigo Galvão. Então, Moisés, e aí, o que você espera agora do novo clube aí? Dessa nova oportunidade aí, tá disputando aí e os campeonatos de outros países aí, agora no caso, o Equador, né? Ah, vai ser mais uma experiência nova aí pra gente, né? A gente tá com uma expectativa boa de chegar lá e poder mostrar o nosso melhor. A gente tá treinando forte pra isso. E mais uma vez, é mais uma língua nova que a gente vai ter que aprender de novo. E se adaptar ao clima, ao estilo de futebol deles, né? Que é bem diferente do nosso. Qual cidade você vai ficar? A gente tá indo pra Machala. A gente tá indo pro mesmo time, pro Orense. Os dois? Legal, vai ficar mais fácil para vocês se adaptarem. Mais fácil para adaptação. Tem mais brasileiro lá? Não. Não tem? Não. Vocês não têm, ou não têm conhecimento? Não, a gente não tem conhecimento se tem mais brasileiro lá. Legal. Mas lá tem bastante time bom lá. É, e torce para que vocês possam se dar bem. Primeiro, a adaptação é bastante importante para um atleta. Você vê, às vezes, um craque de bola vem para um clube, mesmo dentro do país, não consegue se adaptar. Sim. E que vocês possam fazer uma boa adaptação e que tenha sucesso, né? E cada vez cresçam mais. De lá vá para o Emelec, do Emelec para outros clubes grandes da América do Sul ou do mundo aí, que aí tem muito campo para que a pessoa possa estar crescendo no futebol mundial, né? Tem muitos centros aí que estão se desenvolvendo cada vez mais. Né? E dá oportunidade para os atletas aí, jovens, por exemplo, como você aí. Tem um... Hein, Biro? Nós com 23 anos, né? Nossa senhora. Tava voando, né? Tava voando. Bom, você nem lembra mais, né, quando você tinha 23 anos. 83, faz 60 anos que o Biro tinha 23. Vamos comentar. Zé, ó, fazer uma paradinha aqui, ó. O Botafogo, no Rio... Time do Vinícius também não conseguiu segurar o argentino lá, o Joel Carli, né? É. Joel Carli. Por questões salariais também. Não, jogador voluntarioso. Não, nada de fora de série tentando, também, né, Virou? É mais força física. Ficou 5 anos aí no Botafogo, pô. Então serviu, né? Sim.
Virou Botafogo, passa por um momento difícil. Não é o Botafogo hoje, não é um time que entra num campeonato brasileiro para falar que tem condições de ser campeão. Ele entra para se manter ali na média ali dos 10 primeiros colocados. Mas não sempre, cabeça buscar, não. Buscar, né? Infelizmente, porque o Botafogo tem muita tradição. Quem teve Garrincha é diferente, né? Totalmente diferente. Infelizmente, são as administrações, né, que passaram por lá e... Mas a gente sabe que devido a essa pandemia aí, custos, né, jogos, que clubes deixaram de arrecadar, né, devido a um monte de coisa, a preocupação é manter o salário de vida dos jogadores. Aí alguns colocaram para... Coloca a venda, alguns que ganham mais... Tentaram diminuir o salário, alguns não concordaram. Foi o caso desse... Esse argentino aqui... É o que eu tenho falado, Biro. Nunca houve tanta oportunidade para um jogador jovem, um jogador de base, como agora. Porque muitas estrelas vão embora. O cara não quer baixar salário, mas vai para outros clubes, outros centros. E aí surge a oportunidade para o jogador da base. Isso aí, meu... Essa doença para a base está sendo uma oportunidade. Não é que está sendo uma maravilha, né, Biro? Não pode falar que, né, da doença ser uma maravilha, mas uma oportunidade que surge no mercado devido à finança que os clubes têm passado aí por dificuldade. Ô Moisés, você estava falando aqui um pouquinho com o Vinícius aqui, não deu para entender muita resposta dele. Vocês foram, foi solicitado para vocês ou de uma forma ou de outra pela equipe de lá ou vocês próprios... governo de lá para fazer o exame do Covid, está tudo bem, não teve nada, né? A gente só vai precisar atualizar as vacinas antes de viajar. Certo. Mas com certeza, antes de viajar, o clube vai exigir, né? Sim, porque até, não só o clube, é o próprio país, né? O próprio país, né? Cada um vai vir para morar aqui no meu país, mas não. E aí, como é que você está? Você está trazendo doença? Tenho certeza que o clube vão estar exigindo e vocês vão estar... A Regina está dizendo aqui, ei Moisés, queremos ver se é monstro mesmo. Pressão, hein? Aí a Thaisa fala, quero ver se é bom mesmo, porque no truco tá fraco. Então, no truque, né, pra... aqui é tudo, esporte é tudo, até um truco. O time que vocês estão indo lá, ele, eu não lembro, parece que o Zé perguntou pro Luiz. Lourenço. Tá. Esse time aí, se, vamos falar, num campeonato paulista, qual que ele se equipara aqui com os... Vocês sabem dizer? Não, vocês já leram, sabendo sobre o time? Acho que brigaria aqui no meio de tabela. É? Seria um time assim hoje como Bragantino? Sim. Guarani, Bragantino, sim. É. Isso é bom, isso é maravilha. Vai sair daqui, para ir jogar num time fora, né? A gente tem que ir com um time que pelo menos tem essa posição dentro do cenário local. É um time, né, que bate de frente lá com a LDU, de Quito, lá no Equador. Certo. O Barcelona, o Emelec. É um time que vai bater de frente com a LDU, tem que ter bala na agulha, então vocês estão indo lá, olha, tem que correr muito, né, rapaziada. É um time que vai, que a gente vai poder mostrar o nosso futebol e ainda vai conseguir impulsionar a nossa carreira, né? Sim, time com certeza que se destaca no cenário nacional lá do Equador, então é uma vitrine. Sim. Ao contrário do Vinícius, você não foi aluno do Zé, né? Não, né? Ah, ele é mais velho, ele não teve idade para treinar comigo, Biro. Pela idade, quando eu treinei o Vinícius, então, ele já tinha... Eu quero respeitosamente, né, o Vinícius, falar que o Moisés teve mais sorte. Brigadeiro. Ó, a Regina diz aqui, beijo Moisés, estamos na torcida aqui para vocês, né? Com certeza, todo mundo tá torcendo mesmo por vocês aí, legal. Rodrigo Melo tá dizendo aqui, boa Moisés. Tamo junto, guerreiro. Rodrigo Melo. Rodrigo, tamo junto. Rodrigo da onde? É parceiro nosso lá do clube lá. Você é zagueirão daquele que passou... Toma uma bordoada ou é aquele clássico, sabe?
Ah, tem. É hoje, raça. Hoje você tem que ser um pouquinho de cada, né? Tem que passar, tem que bater, mas você tem que também saber sair jogando, né? Então, jogo. Interessa aquele negócio, né? Bola pro mato, jogo de campeonato, se precisar, tem se que. Se precisar, tem que chutar ponto na nariz da ponta. É isso mesmo. Então, você é zagueiro, vai jogar futebol profissional. Eu assisto, acompanho futebol, principalmente brasileiro. Assim, da Europa eu não gosto nem de assistir. Mas eu vejo que hoje é muito comum quando o zagueiro pega. O zagueiro recebeu a bola de frente. Ao invés de ele pegar e dar uma estourada para frente, ele pega e recua para o goleiro. Eu não gosto muito desse tipo de atitude. Já, Zé. Estrategicamente, enquanto isso, os jogadores estão se movimentando para ter uma leitura de quem está atrás para jogar essa bola lá na frente. Vai dar um chutão lá na frente. Calma, recua a bola. Não, Biro, hoje em dia, olha. Recua a bola sem sufoco. Olha, geralmente o cara recua e tá no sufoco, cara. Aí o que acontece? É o goleiro que não tem habilidade. É isso que eu falo para você. São Paulo foi para qual time agora? Foi para Atlético Mineiro. Perfeito. Ele já falou que o treinamento, inclusive, dos goleiros lá. Se o jogador não fizer o que ele quer em termos de toque, goleiro saber sair jogando, tocar concordo, uma bola, concordo, e tá fora. Não, concordo. Tem momento do Edinho, não, tem do jogador nosso aqui de Pina, né? O Everton. Everson. Foi titular do Santos, colocou lá o goleiro do Grêmio lá no banco, né? É, mais ou menos. Então veja do técnico. Porque sabe o que eu falo, Biro? Eu não estou falando, o jogador, o goleiro tem que saber jogar com o pé também. Mas o goleiro é o menos, que tem menos habilidade com o pé. E geralmente, toda hora que está apertado, o zagueiro. Aí, velho, eu vejo o zagueiro com a bola. Pô, a bola está chegando nele. Pô, ele está de frente com a bola. Já que vai colocar em risco o goleiro dele que não sabe, tem habilidade com o pé, ele põe um lançamento lá pro centroavante, solta lá, daí depois o time se acerta. Porque quando, quando a bola chega no goleiro, todo mundo já tá no sufoco. Aí o goleiro vai dar estourão, não tem ninguém posicionado, Biro. Você entendeu? É isso que eu sou contra. Toda hora o zagueiro volta, pô, não volta pro goleiro, pô, olha, levanta a cabeça. É isso que eu quero, o zagueiro. Não. Um zagueiro que tem habilidade. Um amador diferente do profissional. Entendeu? Um zagueiro que tem habilidade, mas é o profissional que é assim, Bilo. Entendeu? Entendeu o que eu tô falando, Moisés? Não é só voltar toda hora o goleiro. O jogador tem que ter habilidade também, olhar pra frente lá e. Rodrigo Melo tá dizendo que Moisés é estilo arboleda. Estilo arboleda? Então, olha. Mas dá um descanteio e vai pra área pra tentar a cabeça desse tamanho. Quanto você tem? 90. Os equatorianos estão vão ralar lá, que o arboleda, cada enxadada é uma minhoca. Ai, meu Deus do céu. É, ele é força física, né? Força o física, arboleda. Mas, é mas que estilo, vai? Vamos falar agora estilo. Qual que é o seu estilo? Ah, eu hoje gosto muito de. Eu não sou aquele cara que qual, gosta qual de. Qual zagueiro hoje que você zagueiro? Vê? Brasileiro, não fale europeu, não. Que eu, é tudo cintura dura. Ah, eu gosto muito do Marquinhos. Esse é clássico, né? É. Esse aí sabe jogar, né? Marquinhos. É, Marquinhos, vou falar pra você. Bom marcador, atento. O marcador sabe sair jogando. Sabe sair jogando. Agora, tem uns cabeçudos aí que, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Edson Silva, hein? Ah, não, esse aí não. Não dá, né? Aí não tem jeito. Né? Então, não dá pra entender como um cara desse jogou em vários, jogou no São Paulo, no próprio São Paulo ele jogou, cara. Moisés, tem apelido ou não? O pessoal chama, tem apelido ou não? O pessoal me chama de Magrão. Magrão. Mas aí, lá fora, vai falar o quê? Eu sou Magrão? Não, não tem não, como, né? Não, tem que ser Moisés. Moses. Eu morei na Bósnia 10 anos. Quase que eu casei com a Herzegovina lá. E o Vinícius, tem não? Tem? Ah, o Vinícius tem todos esses aí que ele falou. É mesmo? Mas caramba, pegar esses apelidos aqui é muito feio pra falar na televisão, no rádio. Não, vai ter que chamar pelo nome também. Vinícius, chamar de Tirulipa lá. Não, porque de repente nós vamos estar assistindo um jogo, vai ver lá, de repente, o time de vocês lá, pô. Não é, é o Moisés ou não é? Pô, até descobrir que é, Zé. Quem sabe ainda dentro em breve, a gente tá assistindo a Libertadores, tá lá o Vinícius lá numa lateral e o Moisés na. É.
Se Deus permitir. É o que a gente quer. Não, não, mas não é só Deus, não. Se Deus fizer um gol no Corinthians, pode, pode vir aqui buscar uma caixa comigo de gelada. Mas vim de lá para ganhar uma caixa. É muito mundial, não é, amor? Só cobre, né, meu? Boneca do cacete. Já vi, é muita vida mesmo. Mas legal, cara. Você quer falar alguma coisa? Quer agradecer a alguém que te ajudou na sua carreira, na sua vida? Seu pai, sua mãe? Que você pode mandar um abraço para todo mundo. Ah, pai, para mãe. Pode falar do seu patrocinador, que você não vai pagar nada de, nada de merchan hoje. Né, Vitor? Na próxima hoje. Senhora. Hoje. Ah, na próxima fase. Qual que é o dinheiro lá no Equador, pai? É o peso equatoriano. Peso equatoriano. Então, primeiramente, agradecer a Deus, né? Que sem ele, igual... Meu amigo falou que a gente não chega a lugar nenhum. Isso, e meus pais, né? O próprio pai dele, o Wagner aí, que sempre acreditou no nosso potencial. Seu pai é daqui de Pinas? Meu pai é daqui de Pinas. Quem que é seu pai? Meu pai chama Ricardo. Ah, Ricardo. É. E o Carlos, que é o nosso empresário, né? Carlos César, nosso amigo, César, né? Juntamente fazendo com o Carlos Kinja lá no Equador, fazendo esse meio de campo aí pra gente. E agradecer a todo mundo que assistiu aí, compartilhou, que comentou. Legal. E qual é o momento da partida de vocês aí? O que está programado? Previsão de viagem. Previsão até o começo de julho ali, mais ou menos entre o dia 2 e dia 5, mais ou menos por aí. Então praticamente um mês. Aí. Um mês aí de passaporte já arrumado. Já está tudo pronto. Tá tudo pronto. Mala quase. A mala tá quase. Tá quase. Põe um negocinho ali, depois você tira outro. Que legal, cara. Muito legal. Aí, Biro, beleza. Duas camisas, uma esquerda e um zagueiro central. Vai mandar de presente pra gente aí daqui uns dias, hein? Uma camisa do... Que cor que é a camisa do time lá? Acho que é verde e amarelo. Verde e amarelo. É Brasil, hein? Pensou nós dois de verde e amarelo aqui, Biro? Isso aí. Gente, quero agradecer, viu, o Moisés, pela vinda de vocês aqui. A gente, óbvio, nós somos do futebol, né, Zé? Sim. A gente torce mesmo. Fala de todos os esportes, mas é futebol. É, eu tive a oportunidade de estar no meio disso aí também, conhecer gente que eu só via pela televisão. É muito legal, muito bom. Né? É aquilo que eu falei pro Vinícius, eu vou falar para você. Né? Aproveita a oportunidade que vocês estão tendo, que muitos gostariam de ter. Sim. Né? Alguns até de repente é melhores do que vocês não tiveram. Sim. Então vocês, eu nunca vi vocês jogando, não posso fazer comparativo, mas eu digo assim, que quantos que buscam esse momento e não chegam a esse momento. Então vocês estão tendo esse momento, cara, é responsabilidade 100% mesmo, é querer fazer o melhor, é querer se cuidar mesmo em todos os aspectos, né? O lado psicológico também do atleta influi muito, vocês têm que trabalhar muito essa euforia, dinheiro, torcida, mulheres, né, cara? Tudo isso aí a gente vai ganhando com o tempo, achando que é tudo muito fácil e muitos se perdem, né? Muitos se perdem. Então, gostaria de deixar mesmo aqui um conselho, eu tô com 56 anos. Já vivi bastante já o futebol, com bastante gente, com um jeito que talvez vocês nem imaginam, mas que já até foi meu técnico. Mas é muito interessante vocês terem isso, essa confiança em vocês, né? Acreditarem em vocês, né? E torcer para uma hora o técnico da seleção brasileira olhar por vocês lá. Poxa, já pensou? Né? Será para nós aqui uma satisfação muito grande. Então é isso, a gente deseja mesmo muita sorte para você, pro teu colega Vinícius, que vocês se deem muito bem lá, tá bom? Muito obrigado. Zé? Virou, deixa o menino se despedir. Né? Vai lá, Vinícius. Ô, Moisés, dê um abraço nos seus amigos aí e faça aí a sua despedida no dia de hoje aqui da... Primeiramente, agradecer a vocês aí pela oportunidade aí de estar podendo fazer parte do programa. Agradecer a todo mundo que assistiu aí, que comentou, que compartilhou, deixou o like aí para poder ajudar a página. E agradecer a minha família, a Deus, a tudo que está acontecendo para a gente de bom aí, que Deus está proporcionando para a gente. E é isso. Legal. O Moisés e Vinícius, né? O que a gente, eu e o Biro,
faz aqui é um trabalho de divulgação do esporte em geral. E abre as portas para todas as pessoas da cidade, da região, para que possa estar vindo aqui, expondo seus pontos de vista, seus trabalhos. E vocês vieram aqui falar um pouquinho com os nossos internautas. Nós ficamos muito agradecidos por isso. A gente deseja todo sucesso. Para os amigos, principalmente, a gente deseja muito, muito mais. E vocês, né? Conheço o Vinícius desde criança mesmo, criancinha. Conheço o pai dele, nosso amigo, de tanto no futebol, desde o tempo da Coca-Cola, né? Real Atlético Clube. Carlos, meu amigo aqui, empresário aí que tem se dedicado, tem buscado ajudar. Vai chorar. Tantos e tantos. Zé vai chorar. Tantos e tantos atletas da nossa região. Que vocês nós possam ser um jogador profissional, mas com dedicação, carinho, com força, faça aí, como o Biro falou, com muita responsabilidade. Porque só assim vocês vão poder atingir. Buscar o sucesso. O sucesso que tanto vocês e outros estão buscando nesse momento. E a gente aqui contribui de maneira, né, Biro? Olha, só muito pequeno. O Bruno lembrar da gente também, pro Vinícius e pro Moisés. Ó, o Bruno tá falando aqui. Birão, meninão aí chuta demais, com as duas pernas, absurdo. Mas não cai? Ó, uma de cada vez, né, Bruno? Me lembra até você na época áurea. Não eu. É você não, Zé, eu. Ah, eu chuto. Eu chuto com as duas. Não. Você só chuta com a direita? Não, mentira. A maioria dos meus gols foram com a esquerda. E não chuta só com a direita, Birão. Bruno, obrigado, viu? Então, Bruno, um abraço grande. Quero agradecer os nossos internautas aí que interagiram conosco, compartilharam, as pessoas aí, se cuidem. Tome o máximo de cuidado aí com essa questão dessa doença, com essa abertura aí, use máscara, se distancie, porque nós queremos que na próxima quinta-feira, nesse mesmo horário, todos estejam conosco aí, com bastante saúde e paz. Desejamos a todos aí uma boa noite e até quinta-feira, se Deus assim não permitir. Valeu! Tchau, tchau. Muito obrigado, boa noite. Tchau, tchau.